No jardim do Waddesdon Manor, uma propriedade rural da família Rothschild, em Inglaterra, vai ser inaugurada uma nova criação artística da portuguesa Joana Vasconcelos, que a própria pensou que seria impossível de concretizar. Isto é um edifício, mas é uma escultura, mas é um templo, mas é um bolo de noiva. É todo feito em cerâmica, tem 4 andares e de alguma maneira é uma peça que tem um lado construtivo, um lado de arquitetura, tem um lado de engenharia e portanto, são os aspectos práticos desta peça, mas também tem a função de não ter função nenhuma. E portanto é um objeto que está, ou é um espaço que está entre a pastelaria e a arquitetura, que está entre um templo e um belvedere, que está, é uma folie, enfim, são várias coisas ao mesmo tempo e, portanto, é uma escultura que tem, digamos, múltiplas dimensões. E isso só foi possível pelo facto do Lord Rothschild acreditar no projeto e ter financiado e ter possibilitado esta construção. Há uma recuperação aqui de um património que muitas peças já não eram construídas há mais de 100 anos, elas pertencem ao património e à história da Viva Lamego, mas nunca mais tinham sido feitas e, portanto, foi preciso recuperar moldes, foi preciso fazer todo um trabalho de pesquisa até da própria história da Viva Lamego para poder ter aqui todos estes objetos. Muitos deles pertenciam a épocas da arquitetura portuguesa, eram peças decorativas de edifícios e de fachadas de edifícios que estávamos habituados a ver principalmente no princípio do século XX, hoje em dia já não existem, mas elas fazem de alguma maneira parte do nosso imaginário coletivo e da nossa história e da nossa tradição. Espero que as pessoas sejam felizes aqui, que tenham um momento inesquecível e que saiam com um sorriso nos lábios. Na verdade, vai haver aqui uma série de eventos, vão haver casamentos, vão haver concertos, vão fazer festas de anos, portanto, vai ser uma escultura que vai fazer parte de muitas celebrações, assim espero, e de muitos momentos de felicidade das pessoas. O bolo de noiva vai abrir ao público de 18 de junho até 26 de outubro.